Olá, pessoal. No vídeo de hoje, vamos tratar de algumas propriedades gerais dos vírus e falar sobre sua estrutura, sistema de classificação, taxonomia e uma visão geral sobre o ciclo de replicação. Inicialmente, eu gostaria de dizer para vocês que há um grande debate na biologia sobre se os vírus devem ser considerados seres vivos ou não. Isso porque os vírus não têm capacidade de se replicar de forma autônoma, independente. Eles sempre precisam de uma célula para sua replicação. E quando estão fora da célula, eles são metabolicamente inativos. Então, isso leva muitos pesquisadores a questionar se os vírus podem ser considerados organismos vivos. Porém, sejam os vírus organismos vivos ou não, o que parece mais ser uma questão metafísica que científica, eles são objeto de estudo da biologia. Estão presentes nesse planeta e com eles nos relacionamos de forma regular em nosso cotidiano. Como falamos no vídeo anterior, diversas descobertas fundamentais da biologia molecular foram feitas utilizando vírus como modelo de estudo. E mais ainda, os vírus podem ter sido peças centrais na evolução da vida. De acordo com as teorias mais recentes, os vírus podem ter tido influência direta na origem da molécula de DNA, bem como de seus mecanismos de replicação. Ter tido influência na origem do núcleo de células eucariotas e ter sido a causa da separação dos organismos biológicos nos três domínios conhecidos, que são bactérias, arqueias e eucariotos. Os vírus, portanto, são os principais agentes de evolução, e isso porque eles têm uma grande capacidade de funcionar como veículos de transferência horizontal de genes. Aliás, é sabido que muitos genes presentes nos genomas de nossas células vieram de vírus. Mas qual é a origem dos vírus? Eu não sei se vocês já se fizeram essa pergunta. E essa é uma pergunta que ainda envolve muita controvérsia. Há duas correntes principais de pensamento. Uma diz que os vírus se originaram das células, e a outra que as células vieram dos vírus. Em cada uma dessas correntes, há diversas hipóteses para explicar como isso pode ter acontecido. Na primeira corrente de pensamento, em que os vírus vieram das células, aventa-se a possibilidade de que os vírus teriam se originado a partir de um grupo mínimo de componentes celulares que escaparam da célula e formaram um novo sistema infeccioso e com capacidade de replicação. Outra possibilidade é que os vírus são formas de vida unicelulares degeneradas, ou seja, eram células, mas foram perdendo alguns genes, perdendo organelas e tornaram-se parasitas intracelulares obrigatórios. Na corrente de pensamento que defende que as células vieram dos vírus, tem-se a hipótese de que os vírus de RNA surgiram antes das células individualizadas, habitando compartimentos inorgânicos. E dessa maneira, os vírus de RNA estariam ainda envolvidos na origem do DNA. Como vocês podem perceber, esse campo de estudo é bastante complexo e muito fascinante, e que parece ainda estar longe de haver um consenso sobre como isso ocorreu. Se é que algum dia chegaremos a alguma conclusão definitiva. Vamos passar agora para o estudo de algumas propriedades gerais dos vírus e sobre as quais há bastante consenso entre os pesquisadores. Muito bem, o que caracteriza então um vírus? A característica muito importante é que os vírus são organismos de replicação exclusivamente intracelular, são os conhecidos parasitas intracelulares obrigatórios. Eles precisam obrigatoriamente, para se multiplicar, para fazer cópias de si mesmo, estarem dentro de uma célula. Além disso, eles são muito pequenos, né, como nós vimos no vídeo anterior, e eles são os conhecidos agentes filtráveis, ou seja, eles são tão pequenos que quando a gente passa uma solução de vírus por um filtro, eles atravessam os poros desse filtro, né? O mesmo não acontece com a maioria das bactérias, com protozoários, com as células que têm tamanhos maiores. E uma outra característica é que o material genético dos vírus é ou DNA ou RNA. Vários detalhes sobre essas moléculas e como elas estão relacionadas com os vírus vão ser explicados nos próximos vídeos do professor André. Mas eu chamo a atenção que o material genético ou é DNA ou é RNA. E como os vírus não têm organelas, para se multiplicar, eles entram numa célula e utilizam a maquinaria bioquímica dessa célula para fazer sua multiplicação, para fazerem cópias de si mesmo. E uma vez, então, dentro da célula, o vírus se multiplica e essas partículas virais saem da célula e invadem novas células. Dentro dessas novas células, os vírus se multiplicam, saem dessas células e entram em novas células.
E dessa maneira, os vírus vão infectando as células e vão se espalhando. Os vírus são capazes de infectar todos os tipos de seres vivos, plantas, animais, bactérias, fungos e mesmo outros vírus. Então, essas são as características principais, gerais dos vírus. Elas estavam muito bem estabelecidas, até que em meados dos anos 2000 se descobriram vírus gigantes, vírus que não se encaixavam nessas características que eu acabei de apresentar para vocês. Isso foi assim, muito chocante para a sociedade dos virologistas. Então, são os chamados vírus gigantes de DNA. Aqui nós temos as fotos de alguns, olha essa foto que bonita. Esses vírus, eles são, como o nome diz, eles são gigantes, eles são muito grandes, então eles não são filtráveis, não passam pelos filtros. E algo que deixou os cientistas perplexos, eles contêm tanto DNA quanto RNA. E, então, alguns exemplos de vírus gigantes que já são conhecidos hoje em dia, temos o mimivírus, o megavírus, o pandoravírus. Uma curiosidade, esses vírus, quando eles eram observados dentro das células, se pensavam que eles fossem bactérias intracelulares. E só se conseguiu ter certeza que era um vírus quando se fez uma microscopia eletrônica e aí percebeu-se que era um vírus. E, então, essa foi uma descoberta recente e isso é importante para nós aqui também, para perceber que a ciência, ela sempre pode ir se modificando de acordo com as descobertas, vão acontecendo, vão sendo feitas e a ciência, então, ela muitas vezes muda a forma de enxergar as coisas de acordo com os novos conhecimentos que vão sendo acrescentados à ciência. Mas tudo bem, então, qual é a estrutura de um vírus? Um vírus é um organismo muito simples. Então, o vírus é basicamente uma caixinha de proteínas, um invólucro, né? E essa caixinha de proteínas a gente chama de capsídio. E dentro desse capsídio está o material genético do vírus, que como eu falei, na maioria dos casos, ou é DNA ou é RNA. Então, basicamente, essa caixinha de proteína com material genético dentro, e alguns vírus podem ter em volta disso um envelope, uma estrutura que nós chamamos de envelope. Quando o vírus tem essa estrutura de envelope, é um vírus, a gente diz que é um vírus envelopado. Se não tem essa estrutura, é um vírus não envelopado. E esse envelope ele tem uma constituição muito semelhante à membrana plasmática das células. É uma constituição de uma bicamada lipídica. Então, veja, nesse desenho, a gente tem aqui, esse daqui é um vírus não envelopado, então aqui é o capsídio, veja essa estrutura, e dentro desse capsídio tem o ácido nucleico. Esse daqui é um vírus com envelope, então temos o capsídio, o ácido nucleico aqui dentro, e em volta, então, esse envelope, que é uma constituição da bicamada lipídica. Então, essa é uma outra forma de classificação dos vírus, com envelope e sem envelope. E um termo que talvez vocês venham encontrar em alguns livros é o termo núcleo-capsídeo. Núcleo-capsídeo é a associação do ácido nucleico mais o capsídeo. E baseado, então, na estrutura do capsídeo, os vírus podem ser classificados em três tipos, que são os vírus icosaédricos, helicoidais e complexos. Isso está baseado, essa classificação, na forma do capsídeo. Então, quando o capsídio tem uma estrutura dita icosaédrica, que é essa daqui, ele vai ter um formato mais esférico, né? Quando o capsídio é do tipo helicoidal, o formato é mais cilíndrico, mais alongado. E uma estrutura, um capsídio complexo, ele tem uma parte do capsídio é icosaédrico e uma parte do capsídio é helicoidal, né? Então, aqui a gente tem o adenovírus como um exemplo de vírus que tem um capsídio icosaédrico. O vírus do mosaico do tabaco, que nos referimos a ele no vídeo anterior, tem um formato cilíndrico. E o bacteriófago, que é um vírus que infecta bactérias, tem esse formato complexo. Aliás, o bacteriófago tem um vírus muito bonito, veja que ele tem essa estrutura, parece uma nave espacial, uma coisa futurista, né? Essa, então, é uma forma de classificação dos vírus, a simetria do capsídio. Embora a simetria seja nesses três tipos, né, o formato dos vírus ele é muito variável, uma grande variedade de formatos obedecendo a esses três tipos de simetria que eu disse, mas veja aqui nesse desenho, a gente tem alguns exemplos de vírus, e vejam a diversidade de formas. Então aqui esse é um vírus da raiva, esse daqui é um adenovírus, vírus da gripe, da influenza, a gripe está aqui, né, aqui é o HIV, então existe uma grande diversidade no mundo dos vírus, em termos de formato. Uma outra propriedade que a gente pode utilizar para classificar os vírus é em relação ao genoma e das maneiras que eles replicam esses genomas. Então, segundo Baltimore, um pesquisador, ele fez essa classificação em 7 tipos de vírus, né? Então, os vírus do tipo 1, o genoma desse vírus é um DNA dupla fita.
O vírus do tipo 2 tem um DNA simples fita. Os vírus do grupo 3 são RNAs de dupla fita. Os vírus do grupo 4 são RNAs de simples fita de polaridade positiva. Os vírus do grupo 5 são RNAs simples fita de polaridade negativa. Os vírus do grupo 6 são RNA simples fita com DNA intermediário. E os vírus do grupo classificados no grupo 7 possuem DNA dupla fita com RNA intermediário. Não se espantem com isso agora, não se preocupem, isso tudo vai ser explicado em maiores detalhes pelo professor André em breve. Né? Mas aqui nesse momento é importante eu dizer para vocês que baseado nessas diferenças, a gente pode classificar os vírus também. Então, como eu estou falando muito de classificação dos vírus, como a gente faz a classificação dos vírus? A classificação é feita baseada na estrutura genômica, que eu mostrei no slide anterior, na simetria do capsídeo, principalmente na estrutura genômica, né? e na simetria do capsídeo, mas também envolvem outros parâmetros, como a presença ou não do envelope, as dimensões do vírus, propriedades físico-químicas. Então, usando esses parâmetros, os vírus são classificados. Importante eu dizer que os vírus não são classificados pela doença que eles causam, quando eles causam doenças. Então, um exemplo bom que está aqui são os vírus causadores de hepatites. A hepatite, que é uma doença que acontece no fígado, existem 5 famílias virais distintas que podem causar hepatite. Então, por exemplo, o vírus da hepatite A é causado por uma família que se chama Picorna viridae. O vírus da hepatite B é de uma outra família, Hepatina viridae. Então, realço, a classificação dos vírus não é baseada na doença que eles causam. Muito bem, então, baseado nesses parâmetros que estão aqui listados, que eu expliquei para vocês, faz-se a taxonomia viral. Existe um Comitê Internacional de Taxonomia de Vírus, o ICTV. Ele foi fundado em 1966. E esse é um comitê mundial, uma organização de pesquisadores, e eles classificam os vírus, e quando surgem novos vírus, que é algo que tem acontecido com frequência, né, esses novos vírus são classificados de acordo com esse comitê internacional. E este comitê é quem classifica os novos vírus. Então, o ICTV já reconheceu mais de 3 mil espécies de vírus. As regras de nomenclatura dos vírus, elas diferem ligeiramente daquelas estabelecidas por Linneu. Tá? Mas os vírus também se classificam em ordem, família, subfamília, gênero e assim sucessivamente. Então, para que vocês se familiarizem com isso, o sufixo utilizado quando designamos ordem para os vírus é virales. O sufixo viridae é utilizado para indicação de família. O sufixo virinae é indicado para subfamília. E quando se utiliza somente o sufixo vírus, esse é o gênero do vírus. E tem a espécie que vai ser sufixo vírus, também pode ter subespécie, pode ter sorotipo. Dois exemplos para vocês de nomenclatura, de taxonomia de vírus. Então, por exemplo, o vírus da vaccínia, que é o vírus que causa varíola em bovinos. Ele é um vírus da família Poxviridae. A subfamília é o Cordopox virinae. Ele é do gênero Orthopoxvirus e a espécie é o vírus da vaccínia. Outro exemplo é o poliovírus, que causa poliomielite, a paralisia infantil. Ele é da família Picorna viridae. O gênero é o enterovírus e a espécie é enterovírus C. Então, existe todo um regramento para se fazer a taxonomia e a nomenclatura dos vírus, como vocês viram agora. Por fim, antes de encerrar esse vídeo, eu gostaria de falar brevemente sobre aquilo que chamamos de replicação viral. Então, replicação viral é quando os vírus se multiplicam. E para um vírus se replicar, para ele fazer cópias de si mesmo, ele deve entrar em uma célula e induzir essa célula a produzir os componentes virais. Ele vai induzir a célula a fazer as proteínas virais que vão montar o capsídeo, vai utilizar a maquinaria da célula para fazer ácidos nucleicos. Esse todo é o processo de replicação viral. E o processo de replicação ele é dividido em 5 etapas. Tá? A primeira etapa é chamada de ligação ou absorção. A segunda etapa é chamada de penetração. A terceira etapa é a biossíntese. Nessa etapa são feitas as proteínas virais, são feitos os ácidos nucleicos. Depois acontece uma etapa que é chamada de maturação, que é quando essas proteínas virais se organizam em capsídeos. Dentro desse capsídeo é colocado o ácido nucleico, né? Então é feita uma montagem, um empacotamento do vírus. E por fim, os vírus saem das células. A gente chama isso de liberação.
Então, vejam aqui nesse slide. Esse slide representa o ciclo de replicação viral, né? Esses ciclos, eles são assim comuns à grande maioria de todos os vírus, né? Então, aqui a gente tem representado uma célula, aqui a membrana plasmática, aqui tem o núcleo da célula e aqui tem um vírus. Então, nesse primeiro momento, esse vírus ele vai se ligar a algum receptor na superfície dessa célula, né? Então, a gente está em etapa de ligação, de adsorção. Num vídeo futuro, a gente vai explicar um pouco melhor sobre como acontece essa ligação do vírus a algum receptor. Isso é bem importante porque isso caracteriza o tropismo que os vírus apresentam. Cada vírus infecta alguns tipos celulares, isso depende desse receptor que está na superfície da célula, que vai interagir com uma molécula na superfície do vírus. Mas isso é assunto para logo mais. Mas enfim, então o vírus ele faz esse processo de adsorção, de ligação, e logo em seguida tem um processo de penetração, porque o vírus ele entra na célula. Então, existem várias formas de penetração, pode ser por um processo de endocitose, quando a célula ativamente pega isso e traz para o seu interior. Pode ser por um processo de fusão do envelope com a membrana plasmática, e aí o capsídeo ele é injetado dentro do citossol da célula. Aqui nesse caso foi feita uma endocitose, né, e o vírus ele fica dentro de um endossomo, como a gente pode perceber aqui. Depois, quando nesse exemplo aqui desse vírus, o capsídeo ele é jogado aqui para dentro do citossol, ele sai do endossomo, então o material genético, o ácido nucleico, ele vai ser multiplicado, então vão ser feitas proteínas dos vírus. Essa é a etapa de biossíntese, é uma etapa muito importante. Nessa etapa de biossíntese são formadas todas as proteínas virais. DNA ou RNA viral é formado. E depois dessa etapa de biossíntese, essas moléculas, essas proteínas, esses ácidos nucleicos, eles são montados, eles são encapsulados em novas partículas virais. E, eventualmente, esse vírus é liberado da célula, né? Nesse exemplo aqui, esse vírus está sendo por brotamento. Ele brota, ele sai pela membrana plasmática, ele atravessa a membrana plasmática, e quando ele, a gente chama isso de brotamento, e quando ele atravessa, ele carrega parte da membrana plasmática. Essa parte da membrana plasmática que ele está carregando, vejam aqui, a gente vai chamar de envelope viral. Quero ressaltar ainda que muitas vezes nesse envelope há diversas proteínas do vírus, né? Que vejam que são esses pontinhos aqui. Então, durante o processo de biossíntese, algumas proteínas virais são produzidas e são colocadas, são penduradas na membrana plasmática. E quando o vírus brotar, então, ele vai carregar a parte da membrana plasmática que passa a ser o envelope. E ali já tem as proteínas virais. Nesse desenho, nesse esquema que está aqui, esse vírus provavelmente é um vírus cujo genoma é RNA, porque essa replicação está acontecendo no citossol. Vírus cujo genoma é DNA, geralmente a replicação acontece no núcleo da célula. Então, por hoje era isso. Eu espero que vocês tenham ficado impressionados com a grande diversidade que os vírus apresentam. Os vírus, eles são diversos, diferentes entre si. Em tamanho, na estrutura do genoma, na sua natureza, no tropismo celular, quer dizer, a preferência que os vírus têm por determinados tecidos, determinadas células, e, muito importante dizer, no grau de patogenicidade. Nem todos os vírus causam doenças. Existe uma grande diversidade também no grau de patogenicidade. Essa infecção, ela pode ser desde assintomática, benigna, como a gente chama, ou seja, a pessoa não tem nenhum sintoma. Muitas vezes nem sabe que tem aquele vírus, né? Nós devemos ter vários vírus dentro de nós e não temos ciência disso, porque nós não temos essa doença. E claro, então varia tanto de um quadro benigno, assintomático, até eventualmente doenças e algumas doenças que podem ser muito graves e levar à morte. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado dos assuntos que eu trouxe para vocês. E no próximo vídeo, o professor André vai falar sobre DNA e dar alguns exemplos de vírus que são vírus cujo genoma é DNA. Então é isso, pessoal. Até a próxima. Um abraço para vocês. Tchau.